Olá, pessoal. Para dar notícia da Chay, é o seguinte. Hoje ela está sem febre. Esses últimos dias ela teve febre todos os dias. Aí hoje não, hoje ela está sem febre. A alimentação ela não quer saber de comer. Então a gente está dando para ela na seringa e também nos pratinhos, a gente incentivando ela a voltar a comer no pote dela ali. E a gente está dando o sachê, a gente amassa o sachê bem amassadinho, né? Põe um pouquinho de água morna e é o que está dando para ela. Estamos dando os medicamentos que a veterinária passou, né? Que é o antibiótico, mais um anti-inflamatório, mais um outro para tosse, porque ela estava tossindo muito e espirrando muito. Então a veterinária disse que provavelmente era o problema respiratório, né? Provocado pela gripe, que seria... estava causando a falta do apetite, que ela não estava comendo nada, né? Então, mas hoje está assim, ó. Está aqui, deitadinha aqui, ó. Perto de mim aqui no chão. Continua bem tristinha, mas aparentemente está bem melhor do que no fim de semana. Eu acho que daqui para frente ela vai dar uma melhoradazinha. Ela passou no soro, né, sábado e domingo. O soro ajuda bastante, né? Porque é desde quarta-feira que ela tá assim, que não quer alimentar. Mas eu acho que no final das contas vai dar certo. Né, menininho? Né?